vou determinar a segurança que... Senhor presidente, está tendo uma agressão. Agressão ao Movimento Brasil Livre ali fora. Agressão. Agredindo as pessoas com intransigência. Eles estão fazendo um manifesto de forma respeitável, comportada, mas em contrapartida, esses outros baderneiros querem continuar agredindo. Seu presidente, essa é a providência de governo. Por favor, eu...